Olá pessoal, aqui é o Ferrez, beleza? Seja bem-vindo ao vlog. Hoje nós vamos falar de Billie Holiday. Nossa, Billie Holiday, para quem nunca ouviu Billie Holiday, primeira coisa que você tem que fazer depois de sair desse vlog é você procurar aí, digitar Billie Holiday para você ouvir essa voz maravilhosa, essa compositora maravilhosa. E a gente foi premiado aí com um quadrinho excepcional do Sr. José Antônio Munhoz. Sr. José Antônio Munhoz, mais conhecido como Munhoz, é um desenhista fabuloso argentino, certo? Que fez tendência aí, e ele fez várias outras obras, influenciou muita gente. A ordem meio do caos é assim, ó, Alberto Breccia, certo? Desenhista argentino monstro também. Depois vem o Sr. José Antônio Munhoz, e depois vem Frank Miller, que o Frank Miller bebeu da fronte do Breccia, né? Assim como o Munhoz também bebeu da fronte do Breccia, mas o Frank Miller bebeu muito da fonte do Munhoz. É só você ver aqui a capa do álbum da Billie Holiday, você já percebe a influência, a boca vermelha, o traço preto e branco, certo? Então essa obra aqui é uma obra excepcional, eu li ontem de madrugada, tem um prefácio maravilhoso, mano. Olha aqui a Billie Holiday, ó, só os monstros do jazz do lado. Tem um prefácio maravilhoso, tá ligado? Eu acho que é o melhor prefácio que eu já vi na minha vida, porque é do Francis Marmande. Francis Marmande é um escritor, crítico literário, desenhista e conhecido crítico de jazz francês. Cara, é o melhor prefácio que eu já vi, porque ele explica que é uma poesia o jeito que o cara conta a história dela, e aí vem o desenho do Munhoz, olha isso aqui, certo? Que é uma terapia o desenho do Munhoz, é impressionante. O álbum ele tem uma narrativa fragmentada, né? O Carlos Sampaio, que é um argentino também, que é o roteirista, já fez inúmeras obras também, e é muito companheiro do Munhoz nas obras, inclusive, né? O Carlos Sampaio ele fez uma narrativa aqui meio separada, tanto que ele assina aqui como Sampaio na capa, né? Mas é Carlos Sampaio, e ele é uma narrativa fragmentada, não conta a história desde que ela nasceu e tal, então não é uma biografia, são momentos, são flashbacks assim da vida dela. Mas eu gostei muito que depois que você entra, né, os desenhos do Munhoz são aqueles desenhos que a gente fecha o olhinho um pouquinho assim para ver, sabe? Eu mesmo tenho essa mania, eu pego o desenho e fico olhando aqui minutos, fecho um pouco os olhos para ver a densidade do desenho, o brilho do desenho mesmo. Então se tem um prédio, você só vê a luz fechando um pouquinho os olhos. É um quadrinho da editora Mino, né? Ó, uma arte impressionante, impressionante mesmo, e uma narrativa muito legal. Assim, se você não conhece a Billie Holiday, né, se você não adora a música dela, se você só ouviu uma vez ou outra, depois que você lê o quadrinho, você vai ficar fã. Tem um preconceito muito forte que se mostra aqui daquela época, né? Que tem até hoje também, inclusive, mas aqui é muito claro esse preconceito, muito claro, né? Esse preconceito, e esse preconceito machuca. A gente dói, assim, você lê o quadrinho. Para quem tem, né, um viés social, um viés ideológico, para quem tem parentes, né, ou se considera negro e tal, é, que nem no meu caso, meu pai é negro também, então isso aqui machuca bastante, assim, mano. Mas aí vem os desenhos e contrapõe tudo isso também, né? Tem uns extras aqui, cara, fenomenais, assim, tem uns extras fantásticos, mano. Olha esse cara aqui tocando piano. Ele também tá na história, né? Então é um quadrinho muito bom, ó. Encadernado. Sempre tá barato aí na Amazon. É um quadrinho que tá sempre em promoção. Eu acho que as pessoas não entenderam ainda a importância do Munhoz e do Sampaio na narrativa gráfica, né? Não entenderam um pouquinho desses artistas. Pesquisem, vale muito a pena. Eu sou apaixonado pelo quadrinho argentino. É um grande... A Argentina é um celeiro. Inclusive, vários artistas, muito tempo atrás, vieram pro Brasil, da Argentina, também fizeram nomes aqui, né? Vale a pena essa pesquisa. Mas a Billie Holiday merecia um trabalho dessa altura aqui, certo? É para você ouvir com bom jazz e, com certeza, usufruir aí de um grande quadrinho. É a dica de hoje, espero que vocês tenham gostado. Comentem aí se vocês também têm outros quadrinhos musicais aí que vocês indicam, de repente, para mim estar lendo ou falando aqui no canal. É, e fala um pouquinho do gênero que você gosta de música. A gente vai começar a abordar um pouquinho de música aqui também no canal. Eu vou trazer alguns discos de rap para estar comentando, analisando. E eu queria ver a opinião de vocês também aí, se a gente deve falar de outros estilos musicais. Tá bom? É nóis, compartilha aí, curte, dá aquele joinha legal e vê a campanha do Apoia-se que a gente tá aí, vê se interessa você também. Tamo junto. Nós. Nice.